Salve, salve galerinha! Fernando Camargo e Dudinha tá aqui, né, Dudinha? Cadê a Dudinha? Tempo, né, Dudinha, que nós não saía jogar junto, fazer um videozinho, né? Pois é. Apanhamos hoje, né? Apanhamos. Meu Deus do céu, galera. Nossa máquina tá ruim, galerinha. Vocês vão ver. Tomemos uma sova de um feitiço, né, Dudinha? Que foi de... Nossa! Estamos até agora arrebentados, né, Duda? Mas vamos mandar um salve aqui, estamos arrebentados, mas não podemos esquecer de mandar um salve para os amigos aí, né, Duda? Não podemos, né? Então, primeiramente aí para o meu amigo Henrique, para o seu filho Rafael e a sua esposa Aline aí. Henrique, meu amigo, Deus abençoe a tua vida, a tua família. Muito obrigado pelo carinho para conosco aí, né, Dudinha? O Henricão lá com a família, né? Sempre tá ligado nos nossos vídeos, tudo louco, né? Tudo louco, tudo louco. Pro meu amigo Sidney, pra sua esposa e pra sua filha Diana. Pro meu amigo Flávio, lá de Santa Isabel, São Paulo. Pra minha amiga Fátima Regina Kopp, né? Beijão pra Fátima lá. Pro meu amigo João Cândido, ali de Blumenau, Santa Catarina. Mais um catarinense do nosso canal do dia. Uhul! Louquedo, velho! Pra nossa amiga Ângela Torres. Pro nosso amigo Marcelo Josias. Pro canal Ogarra lá de São Paulo. Pro canal Fanática por Pelúcias. Pro meu amigo gaúcho Cassiano. Cassiano Gaúcho. E também não posso esquecer de mandar mais uma vez um salve pro meu amigo Duarte Gás. Meu amigo Nilson Duarte. Lá de Cascavel. Onde o gás? Se você falar que viu a... assistiu os Caçadores do Ursinho, tem 30% de desconto. Duarte Gás! Fazer o coitado você quebrar, né, Dudinho? Mas é isso, brincadeiras à parte, galerinha. Valeu, muito obrigado pelo carinho. Muito obrigado, continue compartilhando, deixando seu like. Você que não é inscrito, abençoado do céu, nem que você não goste de nós. Mas se você está assistindo o nosso canal, aperta o dedinho no se inscrever lá, inscrito. Deixa o seu positivinho, ou negativo que seja. Deixa lá pra nós, que não tá fácil, né? Não tá fácil, pessoal, nós brincar mais, não. Tá cada vez mais complicado. Então a gente tá indo com todo amor e carinho lá. Então você que não é inscrito aí, mais de 60% das nossas visualizações dos nossos vídeos são pessoas que não são inscritas aí no nosso canal. Assiste, mas não se inscreve. Então só deixa um likezinho lá, se inscreva, só aperta lá, inscrito. Nem que você nunca assista mais nosso canal. Mas pelo menos o YouTube vê que vocês estão gostando desses loquedos aqui, né? Tudo louco. A Duda é mais louca que eu. Vocês vão ver o que a Duda pegou lá. Vocês vão ver. Valeu, galerinha. Um beijão no coração de vocês. Muito obrigado pelo carinho. Bom final de semana que tá chegando aí. Deus abençoe cada um de vocês. Valeu, galerinha. Valeu, valeu. Partiu. Vídeo. Valeu, galerinha. Valeu, valeu, valeu. Salve, salve, galerinha. Chegamos aqui com a Dudinha, né, Dudinha? Manda um salve aí, pessoal. Olha lá, um feito preguiça, galerinha. Segura aí, Dudinha, só pra testar a garra. Vamos testar a garra aqui. Isso aqui é um que foi nós pegamos no feito puro semana passada, que judiou de nós, estava bem fraco. É da trava agora? Vai jogando? Tá, deixa eu jogar isso aqui então, meu pai. Tem que ser nele? Tem que ser nela, né? Vai que trave. Nele, Dudinho. Ah, nele porque vai que é trave, né? Nossa, olha, Dudinho. Se tivesse dado uma travinha, Dudinho acertou a jogadinha. Faz tempo que a Dudinho não joga, né, Dudinho? Hoje deu do papai vir com a Dudinho aqui e ainda tem um feitiço, galera. É, bem aí. Não tem problema. Balanço? Ah, tem que ser no balanço. Enquanto eu não der a trava aí, nós não vamos. Mas é isso, gente. Tem que esperar dar a trava aí pra nós tentar ter... obter sucesso. Vamos colocar mais 10ão ali. Chegamos agora, não sabemos o que tá, né, Dudinha? Mas ele não tá fácil, Dudinho. Não pensa.
Tava bem fraca a garra semana passada. Mas acho que der uma trava, vai começar a ir vindo mexendo com ele, sabe? A gente tá mexendo um pouco, né? Tá mexendo, sim. Tá dando uma beliscada. Ah, vai. Nossa, foi certo. Foi certo do dia. Sempre falei que foi certo. Eu acho que tá mexendo melhor que a semana passada, Dudinho, pelo menos. Aí? Um pouquinho mais pra esquerda, eu acho. Esquerda, Duda. Eu falo esquerda, Duda vai medir o lugar, que é onde que é a esquerda. Dá um balancinho de leve, Duda, pra dar um encaixezinho lá atrás dele. É, mas não travou ainda. Jogue bem nos pés dele, igual tu fez de volta, então. Eu tô com medo de fazer ver. Se, tipo, não vai mexer. Não travou ainda, Duda. Sei lá com quanto tá essa trava também, né? Já tinha colocado o vintão já de começo. E aí você falou isso, você tem charada. Nossa, Dudinha. Coloque mais 10 só aí, Duda. Dudinha, colocar mais 10, ó. Deve estar quase fechando uma trava, né, Dudinha? 30 quilos nós já coloquemos. Topzera, Dudinha, hoje tentando um face pets. Travou, Duda. Não, tá com... Acho que vai vindo. Só não veio agora porque não era pra vir. Não, joga ali que você tava jogando. Não precisa de balança, né? Dá um balancinho bem de leve pra frente. Lá só pra... Mas bem de leve só pra encaixar melhor. Mais pra cá, Duda. Mais pra direita agora. Mais ou menos aí, Duda. Balancinho bem de leve. Só pra dar um encaixe aí pra ele do cachorro. Pegou no polvo. Pegou no polvo. Agora já revolta. Pegou no polvo. Então joga mais pra esquerda. Será que vai vir, Dudinha? Pô, a gente joga pra galera, pegando a mão. Pegou no polvo e no dedo. Segura aí. Nossa, encheu de carrinho aqui pra trás. Se não fosse esse cachorrinho ali, Dudu, vou tentar que nem você fez antes, jogar na perna dele aqui pra mexer com ele. Dá pra fazer um pêndulo de longe aqui. Tá fraca ainda. Tem que ser um encaixe muito, muito perfeito. Filho, vai tava quando eu um pouco, né? Não vai sair daí, gente. E se você tentasse um pouco o Leo? Tipo, pelo jeito que ele tá, não é perigoso isso. Mas ele não vai mexer. Aí. Não pegou no Leo? Nossa, enfraqueceu. Não. A garra enfraqueceu. Nem mexe com ele agora. Ele tá fazendo um pêndulo lateral aqui pra ver se dá um encaixe. Nossa! Tivesse entrado na cabeça, mano. Vai tentar tirar de lá, jogar ele mais pra cá. Aí! Nossa! Não vai. Não vai vir. Não. Não vai mexer com ele, galera. E... Eu sei que você ia tentar com ele. Não vem, se não vem aqui lá, não vai. Só mais um pouquinho pra terra. É, eu queria. Vamos pra tentar puxar ele. Sim. Pelo menos se enrolasse um pouco pra cá. Sim, ficava mais fácil. Aí. Não, nem mexe. Vai tentar outro? Tentar entrar.
Prende mais uma na ala e tem aí qualquer coisa vem um. Não vai nenhum outro lado, não tem nada de bom. Galerinha, eu acho que é fácil, viu? Ainda tem uma... Jogar com trava fraca? Ele só queria dar uma mexidinha nele, não precisava mais nada. A lateral de volta. Tá esse aqui então. Na maior vou pagar tem um. Tem moço. Ah, foi o caminho então. Você viu? Ele dá uma encaixada, uma mexida bem, mas nem mexe. Eu tô com vontade de tipo, ir um pouco mais tipo, pra cabeça se ler. Vai, você vê. Mas não vai, não tem força de te fazer aquilo lá que tá ali, pensa ali. Ó. Aí, ó, viu? Vai nesse povo, dê um balancinho no povo. Qual que é o povo? Uhum. Não, chacoalha, chacoalha pra cair. Não, não. Não, mas agora pegou. Agora. Agora aí, qual o risco de nós mexer agora com ele? Agora vai, tá boa. Pode ir nele. Ai, ai, Dudinho, foi legal, né? Não. Era só pra mexer com o povo, né, Dudinho? Não é pra ter vindo o povo. Tem que jogar mais na cabeça dele, só pra mais tentar derrubar ele mais pra cá. Do... Vai puxando? Uhum. Faz o balancinho e tenta puxar ele pra cá. Aí? Dá um balancinho, isso. Chacoalha de qualquer jeito. É, representa que tá mexendo, mas não tá. Joga ele bem no canto, então, aqui, agarra, quase fugindo dele, só pra nós tentar derrubar ele um pouquinho pra cá. Okay. Isso, faça um balancinho aí. É, faça um balancinho, né, Duda? Não jogue reto. Tem que fazer um balancinho só pra tentar pegar na cabeça dele pra... Okay, deixa pra ir, só pra... Nós brincar agora até dar trava de volta.
Ah, não gostei. Aí. Ó, pessoal. Isso aqui, isso aí. É, doutor. Não vai ser fácil. A barra tá abrindo muito. Esperar dar trava agora, meu filho. Garra tá abrindo tudo. Fechando o povo, pelo menos. Aham. É travar, né, Dudinho? Foi. Vai lá, Dudinho. Joga na coelhinha aqui, eletrônica mesmo, pra nós não tirar ele daquela posição lá. Só pra nós matar e jogar até travar. Na coelhinha, Dudinha, não vai me errar, Dudinha. Tá ali a Dudinha, galerinha. Travou, Dudu. Agora vai nele. Quem? Não, vai lá. Ah, Dudinha, faça aí o que dá você achar que é a tua técnica. Jogue mais pela cabeça, então, bem. Dê um pêndulo, ó. Tenta lutinata? Tanto faz. Eu até de lado acho que era melhor isso. Isso, Dudinha. Olha lá. Nossa, não tem força. Não tem força, galera. Deixa eu ver aqui, mas não vai ter força pra trazer mesmo. Pra dar um pêndulo diagonal aqui. Muito fraco. É, tem uma. Não tô muito certo assim. Eu falei que tinha dado certo. De novo, aqui no meio das perninhas dele. Ah, não. Pensei que ia jogar a cabeça pra. Achei que ele ia jogar pra trás. Tá só, bora ver. Tá com a ponta pra cá. Meu Deus, galera. Ah, entendi tua economia. Entendi. Porque eu acho que agora ficou mais difícil. Isso é dar uma trava aqui no pescoço dele agora. Quase. Um pêndulo de volta. Agora veio. Agora veio. Veio, veio, veio. Pelo da nossa casa. Ai, aí, galerinha. Veio. Mas não foi fácil, né, Dudinha? Deus do livro. Vai lá, Dudinha. Termina essas últimas jogadinhas aí. É? Qual? Ah, não, nessa aqui você quer. Eu tento aqui, ó. Vai que dá uma mexida nesse aqui. Faça um balancinho aí. Olha lá, encaixou perfeito. É, tá muito fraca a garra. Tá muito fraca a garra. Agora que eu tô conseguindo fazer pêndulo. Sim, mas aqui tá fraca a garra. Viu? Ó. Se tem cabimento, uma garra tão fraca assim. Não gostei. Isso aí, galerinha. Então mostra ali pra. Aí, ó, galerinha.
Conseguimos, a do dia tirou. Ah, do dia tirou. Valeu, galerinha, valeu.